I am speaking to you from the cabinet room. We shall fight in the hills. We shall never surrender. Yesterday, December 7th. Bom dia, Thomas. Bom dia, João. Nosso próximo alvo, Tobruk. Tobruk. Essas são as últimas fotos? Sim, são as últimas fotos. Aqui, antes de um ataque, e aqui, depois do último ataque. Perfeito. Senhores precisam ver essa mensagem. Parece que estamos progredindo. Excelente. Excelente. Ellen, por favor, ligue o rádio. Está quase na hora da atualização da BBC. Pois não. Play.